pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. Gente, hoje eu não consegui fazer atividade, não consegui sair de casa por causa da chuva, né? Mas vamos segurar na alimentação. A minha meta é fazer atividade seguida todos os dias, mas eu queria fazer na rua, entendeu? Fazer a caminhada junto com corrida, para dar mais uma secada, me preparar, né? Para fazer o procedimento cirúrgico, tá bom? Mas vamos aqui, né? Seguir aqui com a nossa reeducação alimentar. Peguei cafezinho puro sem açúcar e sem adoçante, peguei um pacotinho de clube social, passei um pouquinho de manteiga. Esse foi meu café da manhã. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Quem sentir fome entre o café da manhã e o almoço, que está na adaptação de diminuir a quantidade dos alimentos, a dica que eu dou é comer uma fruta, algo mais leve possível. Outra dica, você consumir bastante água, porque ela vai acelerar o seu metabolismo, vai te dar saciedade, você não vai ficar sentindo fome. Né? E água é vida, vai te ajudar não só no processo de emagrecimento, mas com a sua saúde também. Mais uma dica: adicionar uma atividade física, desde que respeitando sempre os limites do seu corpo. Comece gradativamente, escolhe um horário aí mais fresquinho, um lugar aí que não vai te dar impacto, coloca uma roupa levinha e vai fazer uma atividade física. Bora começar o nosso dia, lembrando que são apenas dicas para estar ajudando vocês. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Bora almoçar, gente? Por aqui, mantendo o foco, nossa sopinha. Já tem receita aí no canal. Essa sopa aqui, ó, vai dar pra eu comer a semana toda tranquila. Como eu falei pra vocês, essa semana eu quero comer sopa, né? Que eu vou passar pelo procedimento, ó. Usei carne moída, mas aí você pode mesclar com frango ou só legumes. Coloquei só legumes leves, tá? Que é para ficar uma sopa leve. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, procure se alimentar o mais leve possível. Essa tigelinha minha aqui equivale a 400 ml, tá? Ela cheia, tá bom? Só para tirar dúvida de vocês. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Lanchinho do intervalo, gente. Tô comendo melão. Olha só que delícia. Tá bem docinho, ó. Fica a dica aí pra vocês. Bora tomar o nosso cafezinho da tarde barra janta. Agora são 6h10 da noite já. E peguei aqui cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Esse é sempre igual. E duas Samantas, tá? Lembrando que ela é oca, gente, então ela tem esse leve açuquinha por cima aí que já mata a vontade de comer doces, né? Ao mesmo tempo a gente já toma nosso cafezinho e lembrando que ela é bem leve porque ela é totalmente oca por dentro. Mas vocês podem fazer as substituições. Para quem for jantar, procure sempre se alimentar o mais leve possível. Aqui eu não tenho o hábito de jantar, tá? Então essa é a minha última refeição. Mas para quem for jantar, sempre fazer as escolhas mais leves no horário da noite. Ok? Porque só de você fazer isso, você já vai ver grande diferença, não só no seu peso, mas na sua saúde. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!